depois de passado algum tempo, aquilo deixa de... Depois aparece-te Claro que o rio de queda, eu uma não tenho nem notificação. tempo para escolher porcaria de uma arma. Usa do teu pai. Quem é que anda aí? Oi, quem é que anda aí? Eu não sei jogar É isto. o tio. Oi, é o meu tio. Johnny. É tanto. Fala. Agora O meu tio. no lado alto já tenho. O teu Já pai ainda tenho vai jogar aquela. mais antes do jantar, pô, não? O tablet. Olha. Ixi, já tá. Por isso E eu? deve estar. Dois meses. Já Amanhã é o estou. meu último dia de Covid. Não, estou brincando. Eu não tenho Covid. Mas estás com Covid? Yeah. A sério? É amanhã o último dia. Meti está com Covid. Oh, Black, somos os únicos daqui que já apanhamos. Ah, ainda não apanhei. Mas ainda liguei para a saúde 24, estava de férias, fiquei os 7 dias em casa. Para quê? Oh, pai, não gosto nada disto. O som do jogo está bem alto. O meu pai deve ser surdo. Não, é por causa do helicóptero. Baixas? Não, não, eu tenho vocês bem abaixo. O jogo está altíssimo. Eu não consigo vos ouvir praticamente. E aí está bem da raiva. Só que não me lembro onde é que isso abaixava. Meu pai mete isto aos altos sons, aos altos meu berros. Meu, ele disse-me assim, Matilde, não ponhas os fones e deixa isso como está. Matilde, queres ganhar 500 euros? Olha, já fostes. Olha lá, onde é que é porcaria? Quer ganhar 500 euros. Ah, Matilde, é onde queres ganhar 500 euros? Não. 600. 600 euros. Não. Aí. Mas é bada fácil. Mas eu não quero. Então tem que ser o Martim. 600 euros, Martim. Já subiu. Olha lá, já subiu. Está a subir. É pá, não me levem as armas todas, que eu só tenho uma pistola. É só roubar também. A PlayStation. O negócio era roubar a PlayStation ao teu pai, dava-te dinheiro e dizia que um? Alguém tinha ido roubar. É isso. Ah, pois, mas não resultava dar muito bem. Ele depois matava-me. Olha lá, deixa alguma coisa para o Matilde, né? Vocês são boas pessoas, mas eu só tenho uma sniper. Está aqui, está aqui, está aqui, está cá em cima. Em cima? Ajuda, ajuda. Pois eu já ouvi, só que eu esqueci como é que isto se faz. Está sem chapas, está sem chapas. Ai, Johnny. Anda cá, não me. Mano, só tenho duas snipers, eu não sei. Johnny. Ai, calma aí. Mano, tu cala-te, mas aí olha, presta atenção ao jogo. Burro. Ah, sim, alguém pode me dar uma arma, que eu só tenho duas snipers e o meu boneco não corre. Vem cá, toma aqui esta arma. Toma aqui esta arma. Calma aí, está difícil de dropar. Só tenho mesmo duas snipers. Olha. Oh, Martim, fogo, estúpido. Loadout. Calma, rapaz. Matilde, anda cá, que isso está aí, gajo. Eu não tenho dois gajos. Olha aí que o gajo vem. E o gajo vem para cá. Pois. Oh, está sem chapas! Eu só tenho uma chapas. Sniper! Tu és muito bom, Johnny. Vai ao loadout! Não, cu. Matei! Olha! Tu és tão bom, Johnny. Alguém que vá lá! Toma, Camilo! Pronto, ó. Oh. Ai, graças a Deus que o loadout do meu pai é alguma coisa. Claro, então, o loadout tem de ser armas. Não, mas é armas de jeito. O meu boneco mal corre, o meu boneco parece um lingrinhas. Olha aí, o tablet. Ah, isso é para quem quiser. Eu já tenho o tablet. Agora. Também. Tenho chapas. Martim, mete chapas. Já estão lá em cima. Mete chapas, Matilde. Ali. Então, onde é que está o gajo? Estão longe, calma. Johnny, bora para outro sítio. Claro, então está aqui um gajo em cima. Aonde? Cromos. Ninguém apanha o gajo. Em cima. Onde estás? Estou aqui em cima. Ah, já ouvi. Pois não é? Corno já Mas saiu. Estás morto? Não, achas? Estou vivo. Estou que surge. Graças a Deus estou vivo. Está ali, está ali. Está ali um gajo que já lhe tirei o. Chapas. Nem consegui carregar a bosta. Mas não consegui, não matei o gajo porque a arma estava a disparar tipo tum. Olha, Martim, vamos lá para aquele sítio. Sim, está cheio de gajo. Preciso ir apanhar balas.
Oh, eu já fui. Mano, está cheio de gajo em cima. Anda, Matilde. Mas não, se vieste para o nosso sítio, segue-nos. O gajo está sem chapas. Eu não sei para onde é que se vai para aí, eu não acho que anda para aqui, gajo. Já estava ali um gajo, Jânico. Pois me pareceu, estava aí um gajo. Oh, tu gostou? Bem! Não sei onde é que vocês estão. Ah, mais um! Não! Desculpem lá, maltinha, se ainda estou aí, é que vocês não me disseram onde é que se vai para aí. Bem. Vai. Pelo menos deu uma assistência para uma iluminação. Tens que subir lá numa corda. Pois, mas eu agora perdi a corda de vista. Johnny, está aqui uma cena de chapas, olha. Eu já estou, fui. Matei um gajo. Mataste? Matei dois. Boa. Também já tenho duas. Anda para aqui, anda para aqui. Está bem gajo ali ao fundo. Anda cá. Para aqui. À tua direita. Está aqui um gajo. Vou matar o gajo. Vou morrer. Estavam dois. Nem ouvi. Foge. Ai, mano. Mas não fugiste por muito longe. Pois. Nós perdemos as armas. Yeah. Eu não vi o gajo à minha frente. Opa, demora tanto tempo isto. Não sei se lá vi. Né, Ruka? É. É. Olha, tu não morres. Não morras, que eu quero. Já posso ir para lá para o pé? Não. Preciso das armas. Não, espera aí, que eu vou aí ter. Então, é onde nós matamos os gajos, eu vou para aí. Espera aí. Não, que eu vou cair mesmo em cima de ti. Então, mas o loot está aqui à frente, meu. Pois, olha um gajo aqui no meu loot. Não vais ao loot. Há um gajo aqui. O loot desapareceu todo. Há um gajo aqui. Não, está um gajo ali. É este gajo. Okay. Preciso de armas. Bom, outra vez este gajo, meu. Matei. Faz. Dá res. Dá res. Então vem tu cá para dentro. Ai. Não está aqui ninguém. Tem armas. Vão lá ao loot dele, olha ali. Eu só estou a pegar as mesmas armas, há 7. Olha, eu vou mandar o loadout. Oh, não vou nada, está lá gajo. Pois. Não vou não, porque está lá gajo. Oh, eu tenho uma arma boa para longo. Oh, eu vou mandar o loot. Fuja daí, onde é que tu vais? Anda. Oh, meu loot. Dá as minhas armas todas aqui. Então morri para fora. Ah, vais morrer, ó, Matilde. Yeah. Sai, boé da gajo. Eu morro o quê? Vocês não sabem. Ai. Quando é que queres apostar que vais morrer? Não tenho que apostar que vou morrer, está aqui gajo. Ah, jura, está aí gajo. Está aqui um gajo, abaixo, Johnny, está ali. Já, estou a matá-lo. Está onde? Tem um gajo aqui comigo, acordem para a vida. Está a 32 metros, está aí. Eu acertei-lhe todos os tiros, contou algo? Não. É pá, são dois, meu. Matei. Mataste os dois? Uhum. Estás muito forte. Eu não estou com o meu loadout, por isso é que isto está assim. Já vou morrer, mano. Eu não sei onde é que eu caí, mano. Eu perdi. Eu não vi este mapa. Vê no mapa. Vens no mapa. Onde é que nós estamos? Vê onde é que nós estamos. Pois, eu já vos vi, só que eu tenho gajos praticamente a atirarem. Pois, eu vou morrer. Eu não tenho armas para isto. Eu não gasto nesse turno. Tens que ir aqui, não é? Claro, eu não vi o mapa. Aguenta aí 2 segundos. 2? 30? 30, não me digas. Gajo é 33. Eu agora vem ter. Pá, isto é bem chato, é que eu já não joguei. Está gajo aqui. Isto é horrível. Yeah. Matei? Não. São 3. Bem, dá lá. Isso. Tens quanto? Ei, que o homem já vai com 8 kills! Carregado! Carregado não, porque eu também estou a fazer muitas kills. Posso cair aí? Pode estar aqui muito. Agora a luta está farta. Eu não sei como é que se vai para aí, sequer. Com as pernas? Estou no telhado. Então desce. Já desci, onde é que está o loot? Está aqui, olha. Onde é que vocês estão? Tens de descer mais?
Deixa mais, deixa mais. Deixa mais. Aqui, aqui, ó. Estás a ver? Anda cá, anda cá. Aqui. O Storm vem aí, estás a dizer? Está aqui, está aqui. Mas apanha isso. Que é para subirmos. Foge, foge, foge do Storm. Anda, Johnny. Pula, de, pula desta janela. Calma, rapaz. Estás very big nervoso. É, é normal o meu boneco ser deficiente e não correr? Às vezes. Oh, tá aí gás... mesmo, olha, está aí gajo à frente, Martim. Já. Yeah. Não, está atrás, está atrás! Matei? Lá. Agora não morro! Matei. Eu tenho um gelo que vai abrir. Vou se quiserem. Tá aqui, gajo. Ok, atrás já não tá. Aqui, tá aqui uma equipa. Yeah. Oh, mano, tentaram uma saída. Aqui ainda por cima não estou com uma loadout, estou com um loadout de um gajo qualquer. Ainda por cima andam-me a procurar. Morto. Tá aqui mais gajo. Boa, boa, boa. Calma, calma. Podem ir, é só um. Matei? Ai. Preciso do meu loot. Morreram todos? Morreram. Boa. Sexta, mano, já estou tão mal a jogar isto. Fiquei tanto tempo sem jogar isto que isto parece que é um jogo diferente. Não, não tenho chapas. Não tem chapas? Olha aqui tanta chapa. É onde? Olha aqui. Mas como é que ainda falta 3 gajos? Há bocado faltava 9. Eles reviveram. Dá aqui uma máscara. Peguem. Para o Matilde, para o Matilde. Já tenho. Aonde? Ok, não parece estar aqui mais ninguém assim. Não está, então é para a frente. Temos que nos atirar daqui de cima. Isso tem roleplay? Está a gajo a 47 metros. É lá nesse prédio. Mas isto tem alguma coisa. Bora. Ah, isto. Ok, os gajos estão lá em cima. Vocês entraram perfeitamente. É a home. Ah, estão ali. Está aqui! Palhaço! Vai. Não tem granadas. Dá-me a sair uma granada. Não. Aqui és. Mais? Não agora. Então. As escadas. Epá, deixem-me curar. Ok, isto está a ir para a Storm, a bolha, como era no... Isto é assim. Eles estão aqui em baixo, já. Espera aí. Ah. Ok, os gajos... Yeah, os gajos estão em baixo. Pois estão. Estão aqui. Pois. Oh. Estão aqui dois gajos, três gajos a campo. Oh, mano, que é isso? Ele estava a dar revive. Está um down? Dois down? Ai, está dois down! Martim, sai outro! Vem! Martim ali! Elimina aquele gajo que está down! Não! Só... Martim, nós vamos ganhar! Tens de matar esses gajos todos! Martim, um gajo está a dar down aí no teu lado esquerdo! Aí, a Martim, ele ainda tinha o self! Cuidado, ele está aí! Eu joguei tanto! No primeiro! Bem jogado! Fones! Quantas skills? Aí, 11, 8 e 2! Ei! Muito forte! Eu já não estou a jogar nada esta porcaria! Até tenho que saudades de quando eu jogava isto! Vou ver como é que os sinais jogam! 8! Yeah, com a Matilde, com o Martin e comigo. A pista. O Martin fez 11, né? Mas. Eu sou o melhor aqui da zona. Mano, eu acho que os nossos pais estão a ouvir. Os nossos pais, quando jogam isto, às vezes têm dificuldade.